Fala pessoal, tudo tranquilo? Estamos com mais um vídeo do nosso canal TNF. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre o Demir do Carvalho, jogador do Liverpool. Vou falar se vale a pena fazer ou não. E aí trouxe de novo aí alguns objetivos para a gente fazer na Weekend League, beleza? Mas antes de seguir com o vídeo, se é novo, convido você a se inscrever no canal. Aquilo que eu promociono no início dos meus vídeos, se você quiser aprender a fazer trade, nós temos nosso grupo VIP de trade. É um grupo onde, de WhatsApp, onde eu passo dicas de trade, quais cartinhas estão boas para comprar. E também você ganha análise do seu time ou uma ajuda minha. Pô, TNF, não consigo fazer tal objetivo ou tal DME. É só mandar uma mensagem lá para quem está no grupo VIP que eu ajudo também. Tem esse apoio da minha parte, beleza, mano? A mensalidade bem baratinha, o link está na descrição desse vídeo. Temos também aí nosso apoiador do canal, SafeCoins. Se você quiser comprar as coins, eu indico para vocês aí, o melhor lugar é a SafeCoins. O preço tá mais barato um pouquinho que isso aí, acredito eu, tá? Entre em contato com o pessoal, pergunta lá quanto é que tá as coins. Eles também compram suas coins que você quiser vender suas coins para eles, beleza, manos? Link na descrição do vídeo. Obrigadão pelo apoio de sempre. E, manos, hoje não tem muito conteúdo, eu não vou enrolar muito, a gente vai direto no que interessa, tá? Eu vou começar com os objetivos. Vai ser um videozinho curto aqui, porque realmente o pessoal aí tá focado lá no campeonato mundial que tá tendo de eSports, né? Então, além de ter aquilo ali e lançou também vídeos novos do EAFC 24, eu não tô entrando muito em detalhes sobre, não tô falando muito sobre as novidades do próximo jogo, porque eu acho que esse jogo ainda tem lenha para queimar. A gente tem 2 meses ainda de FIFA, pelo menos um mês em cheio com conteúdo, e aí lá no finalzinho, quando já não tiver muito mais conteúdo, aí a gente começa a falar um pouquinho sobre o EAFC 24, beleza, manos? Então temos aqui, ó, no Marcos aí lançou o bônus do FUT Champions, né? Mais um dos bônus ali. Se você jogar o mata-mata uma vez, você ganha um pacote de 2 jogadores 8-3. Se você jogar pelo menos 5 partidas até o final, você ganha um pacote de jogador 84. Se vencer uma dessas partidas, você ganha 2,84. Se vencer 5, você ganha 3 jogadores 84. Ou seja, o ideal aqui no mata-mata é vencer 5 partidas, tá? Pelo menos 5 partidas. Aí depois você tem a Wicked League. Se você fizer 8 vitórias na Wicked League, mas 4 vitórias dela, você usar pelo menos 6 jogadores da Premier League, você já ganha um pacote 5, jogador 85 mais. E se você vencer as outras 4 com 6 jogadores da Eredivisie, que é a Liga da Holanda, tá? Você já ganharia aí também com 6 jogadores, né? Você já ganha mais um pacote de 5 jogadores 85. No total, mano, se você fizer 8 vitórias na Wicked League, você e fazer as 5 vitórias no mata-mata, você ganha todos esses prêmios. Então isso aqui é interessante. E você fica ali, ó, com 5 jogadores, 10 jogadores 85 e no final mais 10 85, tá? Então, a recompensa é boa, não é ruim. Você só não pode abrir agora. Você tem que esperar sair o FUTS para ver se volta todo mundo em pack. E aí sim, na época do FUTS, é bem mais bacana você abrir esse tipo de recompensa, tá? Isso se for como foi nos anos passados, beleza? Que vem lá vários TOTS, vem outros jogadores dos eventos anteriores em pack de volta. Aí é bacana você abrir naquela época. Hoje, só tem um level up. E a maioria da galera, assim como eu, já tiramos alguns. E a chance de vir repetido é grande. Então não valeria muito a pena, tá? A gente tem aqui mais um melhoria de login diário. Lembrando para vocês aí que eu não consigo fazer todas, porque vai faltar uma para mim no final, a não ser que a EA ainda continue mandando uma por dia, né? Porque eu perdi um dia ali por causa de falta de energia elétrica aqui na minha casa. Na verdade, na minha região, aqui na minha cidade, quase toda ficou sem luz por 2 dias. Então, infelizmente, eu não consegui entrar no login diário, nem pelo computador, porque não tinha energia em casa. Então, enfim, mano, ali, se a EA mandar uma a mais, eu já consigo na conta principal pegar todos, que é o que eu tô torcendo para que ela faça, e ainda tem dias que ela poderia mandar, né? Então, a gente vai ver lá quantos que eu vou estar agora quando eu resgatar, e é torcer para vir um a mais. Tomara que sim, né? Vamos ver aqui. Ó, se vier amanhã, que tem tudo para acontecer, eu completaria, e aí eu pegaria os 2 pacotes 85 mais. Hoje a gente tem um 7,84 mais, que eu vou segurar aqui pra gente abrir no videozinho de amanhã, beleza? Então, manos, tá aí, a maioria do pessoal já completou os 12 login diário, né? Se eu faltou um pra mim, pra vocês já vai completar hoje mesmo. E deixa nos comentários quem foi que vocês tiraram aí desses pacotes, se vocês abriram. Eu recomendo segurar o pack pra abrir só no novo evento, tá? Galera, Fábio Carvalho, né? Vamos falar um pouquinho sobre esse jogador. Não é caro o DME dele, tá? E aí pede um elenco 8-4, um elenco 8-7. É um cara que eu tenho muito interesse em fazer, embora ele não vai ser titular no meu time. Mas é um cara que, se eu quiser fazer um time híbrido ou brincar com o time do Liverpool, é um cara interessante. Lembrando, Liverpool não, perdão, do Leipzig, né? Ele trocou pro Leipzig. Ele era do Liverpool e foi pro Leipzig.
Não tinha me tocado nisso. Ele é da Bundesliga, mano. Então, já não é da Premier League mais, ó. Falei do Liverpool no início do vídeo. Peço desculpa aí. Mas ele era do Liverpool antes. É, dá pra usar ele de meio armador, de MD e de MC. Interessante. Dificilmente eu vou montar um time do Leipzig, mas, pô, a carta não deixa de ser boa. Uma boa tua carta, tá? É, 4 de drible, 5 de perna ruim, alta média. Ele pode ser um segundo volante perfeitamente, pode ser um meio armador. É, ele é um cara que tem uma velocidade até pra ser ponta. Não sei se seria muito bom um jogador na ponta, mas de repente com uma cartinha de Falcão, eu acho que seria bem interessante utilizar ele na ponta também, porque ele começa de MD, né? Nada impede pra você mudar e jogar ele como um ponta. E, cara, acho que na Bundesliga não tem muitos MD, mano, bom, né? Meio armador tem o Musiala lá, tem outros caras, mas são caros também. Então, de repente não é um cara ruim, tá barato. Dificilmente a gente vai ver alguém montando, fazendo o DME dele, mas eu acho que eu sou um cara que sou capaz de fazer. Só pelo que não tá muito caro. E normalmente eu abro packs aí vem jogador repetido, então pra mim não seria tão ruim aí pra ter um a mais guardado aí pra no futuro a gente fazer um DME, quem sabe, dos caras que eu ainda acredito que aí pode trazer um DME do Pelé, quem sabe. Pô, tem o Gulitão ainda que não saiu o DME, então a expectativa é essa. Galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se eu não errei nada, se eu esqueci de alguma coisa, deixa nos comentários pra ajudar a galera. Obrigadão pelo apoio de sempre, tamo junto e até o videozinho de amanhã, manos. Fui, abraço do TNF. Ah, lembrando, tô fazendo o Goretzka. Acho que amanhã a gente consegue ele ou depois da manhã, beleza? Fui, manos.